Hi, it's Karen Bryant for MMA Heat. I'm here with Rousimar Palhares. And Rousimar, como sente agora e sobre seu oponente? How do you feel today and how do you feel about your opponent? Eu me sinto muito bem, graças a Deus. E com esse pessoal todo recebendo a gente com esse grande carinho, essa grande atenção, essa energia boa. Me sinto melhor ainda. E em sua mente, quais são os desafios maiores quando está em frente do Hector Lombard? In your mind, what are the toughest, elements of his game? O maior desafio é o mesmo desafio que eu ofereço para ele, porque toda luta começa em pé e é 50-50 para cada lado. Né? Então, o mesmo desafio que ele me oferece, eu ofereço para ele também, o mesmo perigo. What do you say? I said that the same difficulty that he has against Hector is going to have the same difficulty against him. So it's 50-50 this fight. Okay. I think that's going to be a really hard fight. Both guys really high level, and it's going to be the side octagon on Saturday. Mm-hmm. Don't lose it. And você quer uma luta no chão, sim? You want a ground fight? Eu quero uma boa luta que eu possa mostrar meu potencial todo. Não importa se ela vai correr em pé ou se é no chão. Eu quero dar o meu máximo, só isso que eu quero. He said that he wants a good fight, that he can show all his potential. Doesn't matter on the ground, stand up, he's ready to fight everywhere. O que você aprendeu após a luta com Alan Belcher? What did you learn after the fight with Alan Belcher? Eu aprendi que a gente só deve lutar quando a gente se sente em plenas condições de dar um bom espetáculo para o público, entendeu? Então, o que eu aprendi foi que eu nunca mais vou subir no ringue na condição que eu não estava. Did you hear that? I said that he learned that he shouldn't. He wouldn't fight again if he don't feel 100%. So. There's some issues before the fight that shouldn't, in his mind he shouldn't fight, so next time I'm going to concern more about that. Yeah. Estava doente? Were you sick? Antes da luta com Alan Belcher, estava doente ou teve lesão? Were you hurt, injured before the fight? Bom, melhor deixar pra lá, eu não vou dar explicação pra isso não. Ele foi melhor do que todo dia e foi isso. Parabéns pra ele. Yeah. I guess they don't want to talk about it. It doesn't matter right now. The fight's already gone. It's already gone, So we lost the fight. Belcher did a great job. So that's it. Okay. It doesn't matter. Seus críticos dizem que você tem só técnico como perna. O que você pensa? People, your critics say that you only have one technique, and that's the leg lock. So what do you think? Eu acho que é porque eles não me conhecem, nunca me viram treinar, entende? Viram minhas lutas assim, mas eu acho que nunca me viram treinar assim, meu trabalho no dia a dia. Eu acho que quando a gente não está vendo as coisas, a gente tem uma visão superficial, entendeu? Das coisas, só do que a gente vê. Entendeu? Mas eu não importo disso, não. Yeah, that most of people think that because they don't know him well. I know him being a coach, I know that he can do everything right, but he likes your hooks. And leg locks a lot. So the first thing that he thinks is that during the fight, he can do everything. And he said that people know him better. You know, discover that he can do all the techniques. If você quer mandar mensagem, do you want to send a message then? Mandar mensagem to who? Just to the fans and to people who. A mensagem que eu quero mandar é que podem assistir a luta, que vai ser uma grande luta. Eu prometo dar minha vida nessa luta. Eu só saio morto. He promised to do his best. The fans, he asked the fans that don't lose it because they won't regret. He's going to do his blood, fight with his heart. He's going to do his best. Ok. Obrigado e boa sorte. Obrigado.